So guys, I'm so happy because we were really lucky. You remember the villas we were watching before that I came to visit that villas? Carla, that was the house manager from the villa. She's also cooks and makes the breakfast and everything. She came to us and say if we wanted to go to a really special place to have lunch. Of course we said yes, and she informed us to go to this place here. It's called Papas Zaide. It's a typical place here. It's in the same place we were yesterday, remember, visiting the church and everything. But this restaurant, it's considered really special, and you cannot just making a booking. It's really difficult to come, and you have to call some days before to request a special dish that we will eat, and it's not easy to get. But fortunately, we had the luck that a couple that was expecting to be here today could not come, and so we will fill that space, and we have the opportunity. This is a really small and cozy place. Also, BBC came here to record and says that it's the small kitchen in the world. It was stated by BBC that as a small kitchen in the world. Let's see it. Hola. So let's go inside. Isso é pernil de porco. Porca. Ou porca, pode ser porca talvez. Com vinho do Porto, não é? Sim. E esta cozinha, você cabe aí dentro quase. Eu não acho que caiba também assim, sou assim tão forte. Não, a cozinha aqui é pequena. Não, meio de alguém que estão para trabalhar, para se mexer aí dentro. Então já está pronto, não é? É a nossa, lá de cima. Only takes 32 people. And we were really lucky. We were really lucky to have that place, because this is really difficult. This is our table. And it's just this. Really exclusive, and we are really lucky. Azeitona é que faz um bom contraste com o mel. Isto é mel, não é? É mel. Isto é azeitona. Isto é maçã? Este azeite também é de... Não, é mesmo meu. É seu mesmo? Tem para ver isso? Ah, eu quero então. Garrafão de 5 litros. Você é que faz? Azenha. Sim, mas é da sua... Sim, é do nosso que cultivamos mesmo. É? É tudo natural. Já lá anda-me a chatear há um dia e meio que tínhamos para não sei qualquer para comprar azeite aqui. Mas eu queria mesmo. Assim, é daqui. O que é que diz? Que é bom. Com o mel, pode encontrar com o salgado, com o doce e o pão, mas acompanha com. Isto aqui é maçã? Maçãzinho, acompanha igual com azeite ou com pão, para tudo. Ah, mas a minha tipo. A garota também? Não, mas é que não. Mas é cobra-se, não é? Pô, eu não puder. Também agora está a mal, porque não há nada disso.
Não, é aquela. Aí só me parou o ar, não fui eu, acho que eu. Não, começou-se a deitar, a deitar, a deitar. Eu... Porque se calhar o chão treme e ela. Não, e eu tive receio. Isto não, isto não. Yeah. Tive receio que ela caísse. Pode, mas estamos depois aqui para nem sei para onde, tenho que ir ter a opinião com uma senhora que nos vai levar não sei para onde. Ah, é? Vamos ver mais cá. Anda a ver casas. É trabalho, mas pronto. Sim, está bom. Aproveita-se. É a especialidade ou só faz este prato? Não. Sim. Este prato tornou-se o ícone aqui do Papa Zaide. Ok. Nós fazemos todos os outros. Faz outros desde pratos. Seja por encomenda. Tudo por encomenda, tudo sim. Tudo por encomenda. A única coisa é que as pessoas podem chegar aqui e ter, que estejam disponíveis a isso, é comer umas tapas com produtos regionais. Ok. É a única coisa. Está bem. Isto é e desde que haja disponibilidade. Ai, tem um aspecto, olha, dá vontade mesmo. Trincha. Potatoes and then the sauce. It's made of port wine and gives a nice texture. You can see that it's really pink, the meat, really, really, really pink. So Belinda is writing down some nice words about the experience and the food. And if you want to make a reservation, the number to do is 00351, that is the code for Portugal, and then 962 845 395. For example, we were having their clients that made a reservation by internet, but it was they were from South Africa, and also people from Israel were here also by internet. But this is the best way if you are here with one day or two before minimum. Então, obrigada. Foi um prazer, muito obrigado. Obrigada. Obrigado. Já ficava em minha caneta. Adeus, obrigado. Obrigado. Até logo. Até logo.